yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked. Fala pessoal, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do Bússola Ativa. Hoje nós estamos aqui em Ponte Alta. Nós estamos indo na Gruta do Cafundó. Vamos dar uma olhada e conhecer essa gruta. O pessoal vem bastante para cá. O pessoal vem de moto, de bike. O pessoal vem de Otacílio Costa também. Vem muito para cá. Vamos ali dar uma conhecida. Fizemos agora um trajeto de 17 km. Depois do asfalto. Lá da BR-116. Pegamos as direitas. E fizemos um trecho de 17 km até chegar aqui. Mas nós íamos de carro. Agora vamos dar uma caminhada ali até chegar lá. Tem uma churrasqueira grande ali. Tem uma. Ó, carvão e lenha já tem ali, ó. Só falta a carne. Começou a sofrência, Mutilão. Olha ali mais uma churrasqueira improvisada ali. Pelo jeito o pessoal vem muito acampar aí. Aí ó pessoal, depois de uma subida, estamos chegando aí. Se vocês procurarem no Google Maps, vocês vão encontrar Gruta do Cafundó. Tirar uma foto aqui na frontal, pega tudo lá em cima. Ah, uhum. Tá aí pessoal, então esta é a Gruta do Cafundó. Tem bastante
imagens religiosas por aqui. Muito bonito aqui, mas ele é alto, bem alto, muito massa, e fica escorrendo essa água. Show de bola, pessoal. É isso aí. Então, essa aqui é a Gruta do Cafundó. Fica em Ponte Alta. Agora, nós estamos indo lá na Estação da Lomba. Ah, e se você não é inscrito no canal, se inscreva aí no canal, deixa um like. Deixa algum comentário aí sobre se você conhecia a Gruta do Cafundó. Se quiser alguma informação, onde é que fica, mande aí nos comentários aí que eu estarei respondendo. Beleza?